um filhote de labrador de 3 meses. Ele come até pedra, literalmente. Vamos lá, a barriga da minha cachorrinha fica fazendo uns barulhos. Quando isso acontece, ela não quer comer. Eu gostaria de saber se essa hérnia diafragmática só dá em cachorro atropelados ou cachorros podem nascer com ela. Oi, Alex, admiro muito seu trabalho. Muito obrigado, Cris. Tenho uma mestiça de pit com um labrador. Ela tem 8 meses. Alex, nos depósitos de sangue para exames, vocês jogam fora, limpa ou higieniza para usar depois? Olá, sou Alex de Alcântara e sou médico veterinário. No vídeo de hoje eu respondendo aos inscritos e bora pro vídeo. Já no início do vídeo, não se esqueça, é muito importante pra gente deixar seu like, se inscrever no canal. O canal tá rumo a 100 mil inscritos e precisamos que você se inscreva aí, pô. O Eduardo, nosso produtor, esse carinha aqui, ó, ele falou que de 10 pessoas que vê o canal, 7 não são inscritas. Poxa, ajuda a gente aí. E o seu like é fundamental, se inscrever pra esse vídeo chegar a mais pessoas e ajudar os animais. Às vezes sua pergunta não tá aqui, mas o tipo de pergunta e resposta que tem aqui pode ajudar pessoas à sua volta ou você futuramente. Galera, algumas perguntas são muito repetitivas, tá? Muitas perguntas que eu já respondi há vídeos atrás. Então vai lá, dá uma olhada nos vídeos mais antigos, dá uma olhada, o Eduardo vai deixar alguns aqui no final, vai no canal, tem muito vídeo respondendo aos inscritos. Quase todas as perguntas estão respondidas lá e aí fica meio repetitivo. Então tento sempre pegar as perguntas que não são sempre colocadas aqui, tá? Tá bom. E vamos lá para a primeira pergunta de Mila Gonçalves. Tem um filhote de labrador de 3 meses. Ele come até pedra, literalmente. Morro de gastura e medo de fazer mal para ela. Sempre fico de olho. Isso é normal? Mila, filhotes são hiperativos. Labrador é hiperativo e você tem que gastar essa energia dela de alguma forma, tá? Você tem que dar muito brinquedo, muita coisa para ela parar de comer pedra. Como todos sabemos, labrador é um cachorro grande. Então, dependendo do tamanho da pedra, naturalmente vai entrar por cima e sair por baixo e vai resolver o problema dela, tá? Cagando. Mas pode acontecer de, se ela engolir uma pedra muito grande, ficar preso no estômago dela ou no duodeno, alguma parte do intestino e tem que ir pra cirurgia, tá? É muito comum, vira e mexe, eu tenho que abrir cachorro com pedra no intestino ou pedra parada dentro do estômago e dá muito mal, dá úlcera, dá enjoo, o bicho fica vomitando, é muito complicado. Então o ideal é, tenta observar onde ela tá comendo essas pedras, deixa ela longe onde tem essas pedras, no lugar onde não tem a pedra e começa a brincar com ela, mostra pra ela que uma bolinha, um ossinho, alguma coisa é muito mais divertido de ficar mordendo pedra, porque o filhote tá nascendo o dente, coça a gengiva e ele tem mania de querer mexer ali até pra coçar a gengiva. Se ele não tiver nada, ele vai arrumar pedra, madeira, vai arrumar um jeito de coçar essa gengiva, tá? E alguns animais têm essa mania, tá? E é uma mania muito feia, não é legal. Então tenta fazer ela pegar a mania de comer outra coisa, tá bom? Comenta aí embaixo pra gente se deu certo. Próxima pergunta de Josi Black. Vamos lá, a barriga da minha cachorrinha fica fazendo uns barulhos. Quando isso acontece, ela não quer comer. Só come quando para. O que pode ser cólica? Você, como mulher, deve saber que cólica é muito complicado, mas no caso dela é cólica intestinal, tá? Provavelmente por muito gás. Vê qual é o tipo de alimentação que você tá dando. Tenta deixar ela comer, vê se ela come tudo de uma vez e vai beber água também. Que comer e beber água dá muito gases. É bom ela comer, depois de umas meia hora, 1 hora, você fornecer água novamente para ela voltar a comer. Porque dá muito gases realmente, tá? Sabia não? Se a ação for boa, se você já estiver fazendo isso com a água e assim ainda persistir e não dê petiscos fora, só a alimentação natural dela, tá? Não dá pão, outras coisas que podem fornecer gases para ela também, tá? Pode entrar com Luftal em gotas, normalmente 1 gota por quilo, pode ser que resolva o problema dela, porque realmente cólica incomoda muito o animal. É verdade. Próxima pergunta de Josiane Nóbrega. Eu gostaria de saber se essa hérnia diafragmática só dá em cachorro atropelados ou cachorros podem nascer com ela. Alguém pode me responder isso, por favor? Sim, Josi, eu posso responder você. Mas antes, aqui embaixo, dá uma olhada, nós temos 2 e-books. Um de alimentação que ajuda você a alimentar melhor os seus animais. Às vezes, aquela última pergunta lá, às vezes não tá dando alimentação direito. Esse e-book tira todas as suas dúvidas, é muito baratinho, tá? Tem também o de vermifugação, que é muito legal. A saúde começa pela boca, tá bom? Então vamos lá. Adquira esses 2 e-books, dê pra alguém que você conhece, alguém que cuida de bicho, que gosta. São e-books bem legais e o mais legal, uma parte desses e-books é revertido à campanha de castração. Olha que legal, você ainda ajuda os animais de rua comprando esses e-books, tá bom? Tá aqui embaixo o link dos 2. Respondendo a sua pergunta, normalmente a hérnia diafragmática, ela dá
matar por acidentes, tá? Tanto atropelamento, ou uma queda muito forte, ou uma pancada muito forte, ou o bicho apanhar com alguma coisa muito forte, pode causar hernia diafragmática. O diafragma é o músculo que a gente tem aqui no tórax, que separa as vísceras das partes de cima, ou seja, estômago, fígado, baço, rim, fica tudo para baixo, e em cima a gente tem o coração e o pulmão. O pulmão, para expandir, ele precisa de pressão negativa, por isso nós temos isso separado, e quando rompe, em gatos até consegue viver um pouquinho, mas cachorro não costuma ser muito normal viver com esta hernia diafragmática. Por isso é um problema genético que pode dar em algum animal esse problema genético de nascer sem o diafragma e não é compatível com a vida. Normalmente o animal que já nasce sem o diafragma, ele morre, tá bom? Então assim, sim, hernia diafragmática normalmente é por trauma, tá bom? Não é adquirido de nasceu e ficou com essa hérnia. Normalmente é por trauma. Próxima pergunta da Cristiane Cris. Oi, Alex, admiro muito seu trabalho. Muito obrigado, Cris. Tenho uma mestiça de pitch com um labrador. Ela tem 8 meses e notei quando ela late, ela sacode a cabeça. Como se disse, é cômodo nos ouvidos. Você já atendeu algum caso parecido? Provavelmente ela está com otite, tá? Levanta a orelha, vê se ela tá quente, se ela tá vermelha, se tem aquela cera muito escura em excesso, e aí você vai ver que é otite. Nestes casos não tem jeito, leve ao veterinário para ele dar uma olhadinha, e a olhadinha é consulta, não é de graça, tá? Nossa! O veterinário não gosta de história de olhadinha. Mas leva no veterinário, passe por uma consulta da sua confiança, ele vai dar uma olhada, vai ver o tipo de infecção, porque pode ser uma infecção bacteriana, pode ser uma infestação de fungos, pode ser sarna de ouvido, tem várias coisas que pode dar. Por isso eu não posso passar pra você um remédio aqui sem olhar. O importante é levar no veterinário para ele diagnosticar qual o tipo de otite que seu animal tem e tratar da melhor forma possível. Mas provavelmente seja uma otite e comece a tratar logo, porque ela pode passar de aguda para crônica e não ter mais cura, apenas tratamento e às vezes até cirurgia, que é caríssima de fazer. O Eduardo vai botar o link aqui embaixo de uma cirurgia que a gente tem de otite, um animal que tinha muito otite, não conseguiu cuidar porque ele era muito bravo, tem que fazer ablação auditiva dele, retirar o ouvido vertical dele e ficou só o horizontal, tá? Tem a cirurgia aqui no canal também pra você dar uma olhadinha, explicação certinho sobre otite, e corre lá e leva no veterinário o quanto antes. Gente, aqui embaixo também tem um link do canal do Eduardo, que é o produtor do canal. É um canal muito legal que ensina você a ter o seu próprio canal do YouTube, é muito bacana, vai lá, segue, de repente você fica milionário aí, ó, de repente você é o cara do YouTube aí do futuro da internet brasileira e precisa de você, tá bom? Vai lá, vai no canal dele, se inscreve lá e coloca no último vídeo, vem pelo Dr. Alex, tá bom? Dá essa força aí pro Eduardo. Próxima pergunta de Abimael Mercedes. Alex, nos depósitos de sangue para exames, vocês jogam fora, limpa ou higieniza para usar depois? Eu acho que ele tá falando daqueles tubinhos que a gente coleta sangue dos animais. Cara, por incrível que pareça, é tudo jogado fora, tá? Antigamente, tinha os tubos que eram de vidro, tá? Alguns lugares ainda tem, mas é muito raro o lugar que você encontra tubo de vidro. E aí tem que lavar, higienizar, esterilizar para estar usando novamente. Hoje na medicina veterinária, quanto na medicina humana, com o risco de repente ter algum resíduo, o próprio, se você lavar e ficar um pouco de sabão, alguma coisa pode atrapalhar o exame. Então todos os materiais são descartáveis. Colhe, faz o sangue, manda pro laboratório, o laboratório faz o exame e joga fora, tá? Não são guardados esses vidrinhos, todos são descartados, tanto na medicina veterinária quanto na medicina humana, para evitar de dar algum falso positivo, alguma coisa errada no exame e de repente você tratar o animal de uma forma errada, tá bom? São todos descartáveis. Por isso até o preço, tá? Além do veterinário ter estudado 5 anos para saber aonde está ali passando uma artéria e uma veia para ele estar colhendo esse sangue, tem a seringa, tem o tubo, tem o laboratório, tem as máquinas, tem o microscópio. Por isso que alguns tipos de exames são mais caros, outros menos caros, porque depende de tudo que é envolvido nesse exame, tá bom? É, tá bom. Doutor, quanto tempo dura a faculdade de medicina veterinária com tudo? Bom, aí você tá perguntando a faculdade de medicina veterinária, só a faculdade. Vamos lá. A faculdade de medicina veterinária duram 5 anos, tá? São 5 anos. Algumas são integrais, outras não mais.